Bulletproof. Bullet dished. Ooh, where's this? Esse microfone aí. Jogar CF com esse microfone assim, cara. RTP? Vou tentar jogar CF 8 horas, sei lá. Vou jogar CF 8 horas, tentar arranjar. Vou jogar CF que horas? Ele vai jogar? Tá jogando o quê? Mata-mata? O quê? Tá jogando mata-mata? Hoje eu vou parar. Qual o número da sala? Hã? Paixão, mata-mata, que tem quase ninguém na sala. Hoje ai 130 da sala tá cheio.
coloquei cash. Eu não sabia que era teu aniversário, mano. É bad. E agora eu posso. Meio, puxei algo. Isso, vamos jogar o quê? Vamos ficar jogando DM, vamos jogar contra, vamos jogar procurado, vamos jogar mata-mata de faca. Quem vai jogar? Aqui ó, procurado. Toma, não fiz. Toma, não fiz. Ele tá passando mal pro carinha da carne. Quê? Passando mal pro carinha da carne. Será qual é o nick dele? Vitória! Esqueci, olha eu passando mal aí, ó. Tô olhando. Nossa, mano, jogar de algo é muito bom, viado. De M4, cê é louco. Gostosinho de jogar de algo, né? Foda. Segue aí, ó. Segue o bonde.
Saudade. Ah, olha o Lau, no mesmo lugar do... do Rafa daí. Todo no moleque, agora quem disse que ele morreu? Caralho, meu tiro tá sendo todo topo aqui. Caralho, é muito gostoso jogar de arma. Nossa, que dá. Pega de longe o quanto, velho. De muito longe ele não pega, né? Treme tudo, né? Treme. Tô vendo ninguém nessa. Ah, não.
cagar. Bora. Rajada da Alpine com 4x4, velho, tá louco. Ah, mano, vai tu, mano. O cara vira. A gente tá com a travadeira do caralho. Subindo. Caralho, Lau, filha da puta. De vida, mano. Olha, o Smith aí tá jogando de fralda, velho. Quem tá jogando de fralda? Sorry, Smith aí. Olha isso, cara. Ah, velho. Moleque pinou nas costas tudo, louco. Não, papá não, filho. Ó, matei o outro ainda, velho.
devagar. Olha, minha arma não tira dano, mano. Pai do céu, velho. Que escravo. Não, mano. Vai matar o Brasil na minha frente. Isso que é minha conta, sei lá, velho. Eu joguei na tua, tava tiro, tava pegando tudo, a minha não. Isso. Vitória! Quatro titânio, tá porra. Continuando essa sala aqui? Tá. Pode ser, ué. Oi? Tanto faz. Bora. Não, deixa eu jogar outra coisa. Garra de sniper, DM de sniper. Ah, sabia que ia nascer de faca, mano. Matei, quer ver? Tamo na base. Nossa, essa mira é tudo estranha aqui, velho. Meu Deus. Qual mira? Mira aí, mira aí, pra ver. Olha isso, mano. Essa mira aí tem 2-1, eu acho. Ela tem 2-1, acho, cara. Tem. Deixa eu ver, mira aí. Ela mesmo. Caralho. Caralho, Berg. Não, agora eu vou matar esse moleque. Nossa, vai tomar no cu, tio.
chupe. Eu não ia jogar essa granada nem em mim, velho. Não era nem em mim pra jogar essa granada. Passando o sovaco do moleque. Oh, chegou o Parma. Tá com medo? Eu não, agora que vai dar graça. Já morreu pra ele. Morreu pra ele de novo. Agora. Ah, eu tirei a mira da onde o cara apareceu, velho. Ah, não. Nem a pau. Caralho, velho. Que isso? Não, lá no bombe, sabia que ia ter. Porra, tomei o tiro atrás da parede.
mano, do nada brota 30 negros. Bora esquecer, tu não disse que ia matar o Parma toda hora? De novo? Passa a olhar a live aí, meu filho. Eu tô vendo ele te matando toda hora. É, olha aí. Aí. Palhaço. Olha aí, que é só flick monstro. Olha de novo aí. User in your channel timed out. Ah não, cabelo. Mano, eu tava com 11 kills seguida, olha como eu vou risco. Coisa daí.
Pra que streamar pra uma pessoa? Ah, tá com pouca pessoa, divulga, caralho. Vitória!